Oferecimento Rainbow Six Siege, FPS altamente estratégico e competitivo. Game já disponível. Confira. Fala aí, pessoal, beleza? É Guilherme Gamer na área com mais um vídeo. E hoje eu não tô em casa, mas tem Gamer Point ainda assim. Eu tô me virando aqui no notebook e no 4G. Simbora então, antes que acabe o meu plano, a minha franquia. Eu começo falando logo da febre do momento, Pokémon GO. Eu sei que muita gente tá esperando ansiosamente pra capturar os Pokémons oficialmente por aqui, né? E pode ser que o lançamento no Brasil aconteça já amanhã ou quinta-feira. Isso porque, de acordo com o que foi avistado em um site que mostra o funcionamento de servidores de games em vários locais do mundo, aqui no Brasil eles já estariam prontos para funcionar e o prazo seria justamente amanhã ou quinta-feira. E aí, ansioso? Vamos ver se essa informação se confirma nos próximos dias então. Já a data para Rise of the Tomb Raider finalmente chegar para a galera do PlayStation 4, essa tá confirmada agora, dia 11 de outubro. Além do game original, vem também todos os conteúdos já lançados e três novidades. Uma é o suporte para realidade virtual com o PlayStation VR. Outra é um modo cooperativo, onde os jogadores enfrentam juntos várias tumbas e tem também a adição de um novo capítulo para a história do game. Com exceção da realidade virtual, os outros conteúdos vão sair também para quem tem o jogo para PC e Xbox One, sendo gratuitos inclusive para quem tem o Season Pass. E o Homem-Morcego ganhou data para o seu próximo game e também esse trailer. Só que não é no estilo de ação e aventura que a gente tem visto recentemente. E sim, nessa pegada da Telltale Games, os mesmos responsáveis pelo aclamado jogo baseado em The Walking Dead. A história de Batman The Telltale Series promete ser envolvente e os visuais lembram bastante uma HQ em movimento. O seu lançamento vai ser dia 2 de agosto para PC, Mac, iOS, Android, PS3 e 4, Xbox One e 360. Bem democrático esse jogo, né? Dá pra jogar em quase todas as plataformas disponíveis. E esse aí foi o Gamer Point improvisado de hoje. Espero que você tenha gostado do vídeo ainda assim. Se curtiu, dá um like, compartilha com os amigos nas redes sociais e, claro, se inscreve no canal pra não perder os próximos vídeos, beleza? A notícia aqui não para. Até mais, valeu e tchau! Well then, time to save the city.